No dia 3 de maio de 2007, na Praia de Luz, no Algarve, vários turistas ingleses estavam em férias porque, que supostamente, era um local seguro. Entre esses turistas estavam um casal do Leicester, eram Jerry McCann, cardiologista, e Kate McCann, anestesista, acompanhados pelos filhos Madeline, tinha três anos na altura, os gêmeos Shea e Amelia, de dois anos. Nessa noite, o casal foram jantar com amigos num restaurante que ficava a cerca de 100 metros do apartamento, mas antes deixaram as crianças a dormir. De 20 em 20 minutos, uma pessoa do grupo iria verificar se as todas as crianças estavam bem. Às 21 horas, Jerry McCann foi verificar as crianças. Foram mais dois amigos dos McCanns e afirmaram que as crianças estavam bem e a dormir. Às 22 horas, Kate McCann foi verificar as crianças. Quando chegou ao apartamento, viu que a janela tinha sido forçada e de repente gritou por ajuda. Ouvindo os gritos, Jerry e os amigos foram ao apartamento e perguntaram o que se tinha passado. Ela disse desesperada que tinham levado a sua menina, que Madeline tinha desaparecido. Um amigo da família foi a correr à recepção do Ocean Club pedir para alertar a GNR do desaparecimento de Madeline. O gerente do resort chamou imediatamente a GNR. Às 23 horas, a GNR chegaram ao resort chamaram imediatamente a polícia judiciária e iniciaram as buscas com cães pisteiros. A polícia auxiliava a operação de buscas. A polícia judiciária e a polícia científica chegaram à meia-noite e começaram logo a investigar o quarto. A polícia marítima iniciaram a busca na costa com lanchas salva-vidas. Um helicóptero e elementos a pé. Um helicóptero da Proteção Civil participaram nas buscas. A proteção civil, usando vários veículos todo o terreno, procuravam Madeline nas margens da barragem da bravura. Elementos da Cruz Vermelha. Os bombeiros e a GNR de Lisboa participaram nas buscas. A polícia espanhola e os aeroportos ibéricos foram notificados para o desaparecimento de Madeline. Às quatro e meia da manhã do dia quatro, as buscas foram suspensas. Algumas horas mais tarde. As buscas foram retomadas com mais de 150 pessoas. A GNR começaram a fazer buscas de casa em casa, suspeitando que Madeline tinha sido raptada. No dia 5, ao meio-dia, a polícia judiciária fez a primeira declaração oficial revelando que havia suspeita de crime de rapto e que havia um esboço do principal suspeito. No dia 6... A Polícia Judiciária falaram que tinham identificado o suspeito e que a criança poderia estar viva e ainda estar na área. Os cães treinados farejavam o aldeamento do resort. No dia 7, a Polícia Judiciária pediu ajuda ao Sistema de Informações de Segurança para entrar em contato com os congêneres de Inglaterra e de Espanha. No dia 8, a polícia judiciária anunciou que não tinham a certeza do estado de Madeline. No dia 9, a Interpol lançou uma alerta amarelo para os seus membros. A imprensa falava que a polícia suspeitavam que a Madeline tinha sido raptada para uma rede internacional de pedofilia ou para uma rede de adoção ilegal. A polícia inglesa mandou representantes para apoiar a família. Especialistas britânicos chegaram para assistir às as autoridades portuguesas no dia 11. A polícia liberaram o local das investigações devido à ausência de resultados. No dia 13, a polícia judiciária admitiu que não tinham nenhum suspeitos. No dia 14, a polícia judiciária começaram a fazer interrogatórios. Uma jornalista britânica informou a polícia que um homem visitava frequentemente o aldeamento. Que vivia na casa da sua mãe a poucos metros dali. A polícia judiciária e as equipas forenses foram à casa que Robert Murat vivia e selaram-na para investigações. A polícia judiciária interrogou Robert Murato que afirmou que estava preocupado com Madeline porque tinha uma filha da mesma idade e muito parecida com ela. Também afirmou que poucos dias antes tinha perdido a custódia da filha. Com esta declaração a polícia judiciária suspeitaram de Robert e passou a ser arguido. A polícia examinou os carros de Robert e apreendeu cassetes, computadores e telemóveis. Foi dado a conhecer que Robert Murat foi o arquiteto do aldeamento. A Polícia Judiciária descobriu que Robert era amigo de um técnico informático que a polícia conhecia bem. Esse informático era Sergei Malinka, um russo que já tinha sido condenado por abuso sexual infantil e confiscaram um computador portátil e dois discos rígidos. A Polícia Judiciária consideraram-no testemunha. No dia 19 de maio, os investigadores portugueses deslocaram-se para Londres para interrogar a ex-mulher de Robert Murat. Nos dias seguintes, a polícia judiciária investigaram vários amigos de Murat, mas sem resultados. Depois foi retirado do caso por falta de provas. A família, figuras públicas e a polícia portuguesa e inglesa apelaram publicamente para as pessoas ajudarem a procurar por Madeline. Em agosto, a polícia judiciária acreditava que Madeline estava morta. Em setembro, a polícia judiciária interrogaram Kate e Jerry e Sain como arguídos, suspeitando que o casal tenha acidentalmente matado a filha devido ao excesso de medicação de calmantes na criança. A partir desse dia o inspetor da Polícia Judiciária Gonçalo Amaral e os Macan trocaram acusações entre ambas as partes, enquanto Gonçalo Amaral acusava os Macan da responsabilidade do que aconteceu com Madolina, os Macan acusava que a Polícia Judiciária não tinham investigado o caso a fundo. Para piorar a situação, Gonçalo Amaral foi retirado do caso e, como resposta, ele escreveu um livro acusando que os Macan tinham matado a filha. Os Macan levaram Gonçalo Amaral para tribunal por difamar a imagem do casal. Este caso está em julgamento até aos dias de hoje. Até aos dias de hoje, Madeline Macan não apareceu. Do dia 3 de maio de 2007 até hoje houve mais de 8.600 avistamentos de Madeline em 101 países. Entre esses casos de avistamento houve alguns que os investigadores ficaram na dúvida. No dia 9 de maio de 2007, foi comunicado à polícia que em nelas, em viseu, uma pessoa tinha visto um homem estrangeiro acompanhado com uma menina parecida com Madeline. Mas a polícia verificou que a menina era filha do homem. Nesse mesmo dia foi filmado por um circuito interno de videovigilância de um posto de combustível de lagos. Uma criança parecida com Madeline, com uma mulher e dois homens. No dia seguinte a polícia verificou que a matrícula do carro era inglesa e que a menina não era Madeline. No dia 17 de maio, uma testemunha contatou a polícia referindo que tinha visto um carro que alegadamente transportava a criança. A polícia não ligou ao caso. Também foi reportado de vários avistamentos no estrangeiro. A polícia afirmou que estavam a averiguar as referências. A 18 de maio, uma norueguesa contatou a polícia garantindo ter avistado uma rapariga correspondendo à descrição de Madeleine num posto de combustível em Marrakech. Marrocos, no dia 9 de maio, a menina estava acompanhada por um homem. A polícia verificou que não era Madeline. No dia 25 de setembro de 2007, um casal de espanhóis que estavam a viajar por Marrocos, fotografaram uma menina loira acompanhada por adultos norte-africanos. Quando verificaram a fotografia, enviaram para a polícia espanhola, que confirmou que não era Madeline, mas uma menina marroquina. Em junho de 2011, uma mulher britânica e dois norte-americanos declararam ter visto Madeline num mercado da Índia. Foram solicitados exames de DNA ao casal que estava com a menina, aos McCann e à menina, confirmando que a menina era do casal que a acompanhava. Até hoje Madeline não apareceu. Eu tenho várias teorias sobre o caso. Uma delas é que a pessoa que foi verificar as crianças antes de Kate havia planejado com um cúmplice raptar Madeline para levá-la para alguma rede de adoção ilegal ou algum outro motivo pior e planejou tudo como ia raptá-la. Primeiro a pessoa disse que ia verificar as crianças antes de Kate. Quando chegou a vez dessa pessoa, dirigiu-se diretamente ao cúmplice que o aguardava escondido. A seguir, dirigiram-se ao apartamento. Em seguida, o cúmplice levou a criança e a pessoa mandou-lhe sair do país antes da polícia ser alertada. Depois, a pessoa deixou a janela com sinais de arrombamento e por fim retornou ao restaurante afirmando que as crianças estavam bem. Outra teoria é que Madeline foi raptada por alguém que a vigiava há dias e nessa noite viu a sua oportunidade. Essa pessoa esteve durante algum tempo a vigiar o apartamento e a contar o tempo que ninguém ia verificar as crianças. Num desses intervalos de tempo ele arrombou a janela e a levou Madeline. Após o rapto, fugiu do país antes da polícia ser alertada e levou a menina para alguma rede ilegal. Outra teoria é que a menina foi raptada por uma mulher que tinha morrido, uma filha da mesma idade e muito parecida com Madeline. No dia do rapto na Praia da Luz, a mulher passava por perto do aldeamento e de repente viu uma criança muito parecida com a sua falecida filha. Então, nessa noite, a mulher arrombou a janela do apartamento e a levou a menina. Dias depois, a mulher recebeu a visita da GNR que andava a procurar Madeline e a mulher disse que a menina gostava. Com ela. Ela era sua filha, mostrando uma fotografia da filha, e a GNR foi embora acreditando na mulher. E a minha última teoria é que Madeline acordou antes de Kate ir verificar, saiu do apartamento e foi caminhando sem noção até que caiu num lugar de pouca visibilidade, acabando por morrer nesse local. A minha opinião é que os pais não deveriam ter deixado as crianças sozinhas que o inspetor Gonçalo Amaral não deveria de ter acusado os pais quando entrou no caso depois deles terem feito tanto apelar. E vocês o que acham? Comentem e compartilhem.